beleza? Então, a pedidos, vou fazer mais uma vez aí o Culinária Vegan Monster do Tarzan. Hoje vai ser uma comida bem simples, com ingredientes que você pode encontrar em qualquer lugar no Brasil. Então, não tem desculpa de dizer, ah, isso é coisa do Canadá, é coisa cara. E vai ser, não tem a desculpa de dizer que vai demorar muito tempo fazendo, que vai ser uma coisa muito fácil de fazer, muito rápido. E eu vou mostrar agora pra vocês meu peso atual. Atualmente tô tentando ganhar peso, meu objetivo é ganhar peso até o final do inverno, que é em final de abril mais ou menos, então tenho 6 meses para ganhar até 80 quilos, então vamos ver quanto é que eu tô pesando atualmente. E daí, 73 quilos e 400 gramas. E não comi nada hoje ainda. Essa refeição é a minha principal refeição do dia. Então vou ter que ganhar mais ou menos uns 6 quilos e 600 gramas daqui pro final de abril. E então tenho 6 meses para fazer isso. E vamos agora ao que interessa. Então, galera, como eu falei para vocês, os ingredientes são bem simples, coisas que você com certeza vai encontrar em qualquer supermercado, rápido de fazer, simples e bastante calórico. Se o seu objetivo é ganhar peso, e eu vou mostrar aí o total de calorias mais ou menos que vai ser. Então, aqui estão os ingredientes. Pera aí, falhou. Então tá aí, galera, os ingredientes aqui: macarrão de arroz, vou usar a metade do pacote. Aqui tem dizendo que 1/5 do pacote tem 290 calorias, não sei se dá pra ver aí. Tem 11 gramas de proteína em 1/5 do pacote, como eu vou usar a metade. Então vai ser mais ou menos umas 700 calorias só de macarrão, o único ingrediente é arroz e água. Vou usar 3 bananas, uma batata doce pequena, um pouco dessa cebola aqui, 1/4 da cebola. E vou usar o feijão aqui, o feijão vermelho. No caso aqui, na garrafa toda, quer dizer, em 250 ml são 200 calorias. E aqui tem cerca de 800, quase 800 ml, então serão, faz as contas aí, mais de 600 calorias. Isso aqui, o único ingrediente é feijão, água e sal, certo? Então, se você não quiser o sal, você pode dar uma lavada antes. E são 14 gramas de proteína por 250 ml, então nesse caso terão cerca de 42 gramas de proteína só aqui. 42 gramas aqui, aqui serão cerca de 30 gramas. Vamos lá, horário oficial de Brasília, 18h21. Vamos ver em quanto tempo eu consigo fazer aqui a comida. Certo? O primeiro passo aí é colocar a água. Enquanto eu coloco a água, eu vou rasgando aqui o pacote. Macarrão de arroz, minha culinária ela é um pouco bruta. Vamos ver, vou mostrar agora metade do pacote. Isso aqui é mais ou menos metade, né? Olha aí, metade. Pronto, metade do pacote. Então eu vou quebrar aqui, cuidado aí com a zoada. Ah, porra. Pronto. E agora vamos pra esquartejar todos os vegetais. Certo? Que não sentem dor. Muito. Se muita gente imagina os protetores dos direitos dos vegetais, que eu sei que tem muita gente aí que diz que vegetal tem sentimento. Vou colocar aqui agora a frigideira para aquecer. Vou colocar um fio de azeite. Fiz um coração, tá vendo? E vou colocar agora o famoso sal do Himalaia. Se você não conferiu o último vídeo que eu postei, Culinária Vegan Monster do Tarzan, confere lá. Postei há uns meses atrás. Esse aqui é o sal do Himalaia, $2,50 na Dolarama. E direto de Maceió, no Alagoas. E o sal, novamente, é uma técnica para não chapiscar o óleo. Não sei se essa palavra existe aí no estado onde vocês vivem, mas no Ceará a gente chama chapiscar. Quando o óleo fica jogando óleo quente no seu braço. Então isso vai evitar que o óleo quente derreta a sua pele. E a primeira coisa que a gente vai fazer é cortar a cebola, não precisa lavar, certo? Minha culinária ela é meio espontânea, meio roots. Tá aqui,
um quarto da cebola. Vou tirar aqui só a primeira camada. E homem que não tem medo de ficar com cheiro de cebola nas mãos, então tem que esbagaçar a cebola aqui no prato. Mostra aqui, cinegrafista. E pra quem não gosta de cebola, esses pedaços desse tamanho? Não, pra quem não gosta de cebola, não pode ser boa pessoa. Dá uma misturada assim pra não grudar na frigideira, certo? E agora vamos pra o primeiro ingrediente, que é a batata, certo? Batata também não precisa lavar, só corta aqui o cozinho da batata. Não precisa lavar e lavou. Então, faça o que eu tô fazendo, não escute o que eu tô falando não, tá certo? Só quando eu tiver certo. Corta o cozinho da cebola e você vai cortar em pequenos cubos, certo? E é hora de botar a frigideira. E pode botar um salzinho em cima também. Pepper. E tem que seguir a sequência correta. Primeiro o óleo, depois a cebola, depois a batata, depois a banana e no final o feijão. Se você fizer alguma coisa diferente dessa sequência, você corre o risco da frigideira explodir na sua cara, tá? Isso vai acabar quebrando a molécula do crescimento, que vai ser responsável pelo aumento da sua massa muscular, certo? Lembrando que o macarrão de arroz ainda está aqui, certo? Mexa para não colar no fundo da panela, que a coisa mais desgraçada do mundo que tem é lavar uma panela com macarrão de arroz colado no fundo. Agora vamos lá, a banana verdosa. Você sabe que ela está verdosa quando a casca dela fica colando, que não é o caso dessa aqui, né? Mas pode ser o caso dessa. Vamos lá ver. Também não é, mas... Mas as bananas aqui do Canadá são verdes, mas são maduras. Cheio de esterohormônio. Opa, tá aqui, ó. Tá aqui um caso, tá mostrando o momento correto, ó. A casca da banana ainda está colada. E é verdosa. Ó. Cheio de leite. Agora é hora de cortar as rodelas, a banana. Aí você vai me dizer que não combina banana com feijão e macarrão. Só que você tem que lembrar que o macarrão é de arroz. Então se você não tiver macarrão de arroz, faça arroz e coma também, tá certo? E ketchup também você pode dizer que não combina, mas... Realmente não combina, mas é gostoso, entendeu? Você tem que estar aberto para novas experiências. Agora a gente vai deixar aqui por um tempo, certo? E você pode colocar pimenta preta também, um pouco de pimenta preta, não muito, certo? Se você gosta de comida apimentada. Eu acho que o nome disso não é pimenta preta, não. Black pepper. Black é preto, pepper é pimenta. E a minha cozinha ela é meio intuitiva, você não fica contando, não. Você vai na fé, que vai ficar gostoso. Em nome de Jesus. E você pode também colocar sal de Maceió do Himalaia também. Encontrado nas melhores farmácias do Brasil. Eu não sabia que tu usava esse pano de sal, não. Tem que usar muito sal porque a banana é doce, então a refeição tem que ficar salgada. E enquanto você... Uma dica, enquanto você vai... A sobremesa é que é pra ser doce, certo? A comida principal é pra ser salgada. Isso é uma regra que está escrito nas tábuas do Código de Hammurabi. Todo mundo sabe disso. Isso não é saudável. Olha aí, ó, marido bom. É que lava a louça. Então a dica é você ir lavando pra evitar lavar depois. Porque depois que tiver com a barriga cheia, não vai ter mais coragem de fazer nada. Depois que eu comer, você vai ver o tanto de comida que vai ser. Você vai querer se deitar e dormir pelo resto dos 3 dias. E eu ainda vou treinar hoje com a barriga cheia, cara. Coisa que eu não faço.
Pronto, dá pra perceber que o fundo da batata está ficando pretinha. Dá uma olhada aí, Sandra, aqui. Aí você vai deixar aqui por alguns minutos, momentos, apenas. Então, galera, depois que a banana você perceber que ela tá, tipo, douradinha embaixo, dá pra ver aqui, ó. Tá, tipo, pretinha, douradinha e o batata também. Continuando mexendo, você vai adicionar o feijão. Você pode colocar qualquer feijão, certo? Pode colocar grão de bico. Eu geralmente como com grão de bico, mas como aí no Brasil muita gente reclama dizendo que é caro, vou botar o feijão. Vai ter gente que vai reclamar que é caro também, mas Coca-Cola com pizza não é caro não, né, fela da puta? Baito. Então, vou tirar aqui. Se você quiser tirar o sal que tem no feijão, é só colocar no escorredor, escorrer um pouquinho. Bota tudo dentro logo. E aqui você vai distribuir em cima. Ai, beleza. E agora você vai colocar o tempero que você quiser, certo? Se você quiser comer sem tempero nenhum, vai ficar gostoso. Aí você vai botar um pouco de curry, não muito, certo? Como eu já falei no outro vídeo, ele tem um cheiro de sovaco concentrado, mas em pequenas porções fica o sabor perfeito. Então você vai distribuir, muito cuidado na mão, certo? Você tá vendo que eu tô colocando só um pouquinho pra dar o tejo. Pronto, não exagere, que a linha entre o sabor delicioso da culinária Vegan Monster do Tarzan e o cheiro de sovaco é muito tênue. Opa! Não deixe grudar na panela, que pior do que batata e banana grudado no fundo da panela é arroz, macarrão de arroz grudado no fundo da panela. Então não esqueça de mexer. O macarrão de arroz. Se não tiver, faça arroz, faça macarrão, faça qualquer coisa. Mas você precisa comer, não tem negócio de ectomorfo, mesomorfo, tem que comer, velho. Tem gente que tem um metabolismo mais acelerado que outros, eu sou um caso. Se você me segue no Instagram, se você não segue, segue aí, Pinho Calistenia, eu posto sempre as minhas refeições. E você sabe que eu como muito, velho. Eu como muito mesmo, eu como 2-3 vezes por dia, mas como bastante. E esse é o segredo pra ganhar peso, cara. Em breve vou fazer aí lançar os episódios do projeto Vegan Toiço, que é tudo que eu vou comer durante um dia, o que é que eu vou fazer para ganhar esse peso, 6,5 quilos, até o final de abril. Vou tentar ganhar mais ou menos 1 quilo por mês. E estamos começando agora, certo? E vamos deixar aí por mais alguns momentos e só aguardar que já vai ficar pronto, certo? Então, galera, tá pronto aqui. Vou escorrer agora o macarrão de arroz. Pode ser também arroz ou macarrão. Ei, mano. Enquanto você coloca, você perceba que não grudou nada. Profissional, tá entendendo? Já tá lavada, pode guardar. Lógico que não. Claro que pode. Não. Quer dizer que tu lava? Aí você vai dar uma. Quer dizer que tu não lava? Escute, o quadro é culinário Vegan Monster do Pinho, tá certo? Tá zando. Ó, pronto. Aí você vai colocar algumas camadas. Pronto, o arroz está pronto, soltinho, certo? Você vai colocar uma camada. Certo? Se você é como eu gosto de comida apimentada, bota mais uma camadinha de black pepper. Eita. Queimar a boca. E pra vocês que reclamam aí, não, molho de tomate é muito fino, é muito chique, vou botar ketchup aí, ó. Ketchup é vegano, viu? Não é porque você come com carne, com pizza, com sanduíche de presunto, que tem carne, não é tomate, tá certo? É vermelho de tomate, não é de sangue, não. Aí eu vou botar uma camada, certo? Uma camada. E vou botar uma camada do guisado. E
Esse é o meu pratinho aqui, o tamanho, esse cinegrafista mostra aí o tamanho do prato, certo? Falta mais uma camada de ketchup ou molho de tomate, que você quiser. Mais uma camada de black pepper, pimenta preta. Segundo a minha mulher, não é pimenta preta, mas... pode ser qualquer pimenta, cara, tá bom? Não se prenda a isso, não queira ter os mesmos ingredientes que eu, tá certo? E mais uma camada do guisado de feijão, que colou na panela, mas tudo bem, não está aparentando muito apetitoso. Mas está um... ei, deixa pra mim. O cheiro está uma delícia. O teu vai ficar essa parte que pregou aqui em cima. Não, mas é bom também. A parte que pregou fica tostadinho no fundo. E... sai. Sai, demônio. Pronto. Agora eu vou fazer o pratinho da minha mulher aqui do lado, certo? Mesma maneira, certo? Ela come bastante. Come muito. Camadas, certo? Não pode inverter as ordens, senão você corre o risco de quebrar a molécula. Você, tá bom! Você não quer que isso aconteça, certo? E vamos lá agora. Mais uma camada. Tá bom. E aqui no meu caso, mais uma camada, então... e agora é hora de enrabar essa comida toda. Enrabar? É, o meu pai, ele falava enrabar. Não tem não enrabar lá em Tabuleiro Norte? Não. Enrabar? É. Dedicado ao seu Zé Antônio aí, meu pai. Enrabar, vou enrabar essa comida, quer dizer que eu vou comê-la toda. E vou já amarrar meu cabelo pra não cair cabelo na comida. É muito importante, certo? Tutorial também de amarrar o cabelo, certo? Se você tem o cabelo grande, você quer aprender a amarrar o cabelo, você pode aprender aí com... eu acho que eu vou botar esse vídeo tutorial como amarrar o cabelo, né? Preparado agora pra comer, agora é só vou sentar e comer. Vamos lá! Galera, esse foi aí, Culinária Vegan Monster do Tarzan. Vou tentar fazer isso com mais frequência, já que algumas pessoas pediram. Então isso é uma refeição que eu geralmente tenho todos os dias. 6h50 terminei um pouco antes, né? Digamos que eu tenha terminado em menos de meia hora. Certo? Terminei isso, a refeição em menos de meia hora. Então não tem desculpa pra você não fazer a sua comida. Então se você quer ganhar peso, você vai ter que comer mais, tá? Não adianta se você é ectomorfo, se você tem dificuldade de ganhar peso. Mas a única maneira de ganhar peso é você realmente forçando a comer. Se você tiver dizendo, ah, eu tô comendo muito já, eu não consigo ganhar peso. Então, coma mais, o segredo é comer mais. Não adianta nada você fazer a mesma coisa e esperar um resultado diferente. Então, coma mais, mas não faça isso apenas um dia, tá? Você tem que fazer constantemente. Se você num dia, você não se alimentar da maneira que você estava se alimentando nos outros dias, você vai acabar dando um passo pra frente, um passo pra trás sempre e nunca vai ver resultados. Nunca vai ganhar peso, vai ficar se perguntando por que é que o seu treino não funciona, culpando a calistenia, dizendo que a calistenia não funciona, mas de fato, ou o seu treino está inadequado, ou a sua alimentação está inadequada, ou você não esperou o tempo suficiente para que você possa ver resultados. É isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado. Valeu, galera, até a próxima.